Fala pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui para mostrar para vocês o mais novo lançamento da Frigo Center, que é a linha SCAD. A linha SCAD é uma linha de unidade condensadora industrial. Qual que é o grande foco dela? A gente percebeu no mercado que ou você tinha unidades comerciais muito leves, que além de não ter a robustez que a refrigeração precisa, ela não te oferecia nenhum benefício em termos de tecnologia, em termos de recursos, era um produto muito simples para uma aplicação, às vezes, que exigia um pouco mais. E, por outro lado, se você quisesse algo um pouco melhor, você já tinha que ir para uma linha de racks, que muitas vezes acaba sendo algo muito grande, muito industrial e muito a mais do que o cliente precisa. Então, a gente pegou o nosso conhecimento nessa parte industrial de racks e criou uma linha de unidades condensadoras, que é a linha SCAD, que é uma unidade que traz justamente essa questão dela ser compacta. Então, nós temos vários tamanhos, desde unidades de 1,5 HP, então a gente começa em unidades bem pequenas, mas ela tem toda aquela tecnologia que você encontra num rack industrial. A SCAD ela é otimizada em algumas famílias. Tá? Então a gente tem a família HFA, que são as máquinas de alta e média temperatura de evaporação, que trabalham com fluido 404, 507, 449 ou 448A. Esses fluidos, o 448 e 449, são fluidos muito similares ao 404, só que são fluidos mais modernos, com GWP mais baixo. Depois nós temos outra família, que é a HEA. Também é uma família para alta e média temperatura, só que ela é otimizada para trabalhar com fluido 134A, e o R513A. O 513A também é um substituto ao 134 com GWP mais baixo. Nós temos também a família HDA, que são unidades condensadoras otimizadas para trabalhar com o fluido R410A. Essa também é uma novidade bem legal, porque hoje no mercado você não encontra unidades condensadoras para trabalhar com R410A. E ele é uma excelente solução para altas e médias temperaturas. Principalmente quando você tem evaporações ali acima de 0 graus, ele tem uma eficiência muito boa, muito superior ao 404, em alguns casos até superior ao 134. Além disso, sua instalação geralmente fica mais barata, porque a gente também tem linhas menores do que o 134, então você tem uma economia na parte de instalação. Então vale a pena dar uma olhada, que essa família é bem legal para alta e média temperatura. Depois nós temos a família LFA, né, que são as famílias de baixa temperatura. Então são máquinas otimizadas para baixa e ultra baixa temperatura. Então tem modelos ali que você pode chegar a menos 40 de evaporação. Então você pode tranquilamente aplicar em um túnel de congelamento que ela vai te atender muito bem. E ela foi feita para isso. Essa família, a LFA, ela trabalha também com os fluidos, o 404, 507, 449 e 448. E aí nós temos as versões que é com economizer e sem economizer. Um pouco mais para frente eu explico melhor sobre isso. E em breve, ainda não foi lançado, mas ainda esse ano, a gente vai ter a família LFG, que basicamente é a família de baixa temperatura, só que em vez de ser condensado a ar como está aqui, você pode fazer a condensação por glicol. Isso é bem comum em instalações de supermercado. Às vezes você tem um chiller de glicol que faz toda a parte de média temperatura, e aí você tem uma ou duas câmaras de congelados. Aí você pode usar essa unidade nossa ali em SCAD, só que ela não tem um condensador a ar. O condensador dela é um trocador de placas que você alimenta com glicol, que está fazendo a sua média temperatura e faz a condensação dela. Então é uma solução também bem legal que a gente vai estar lançando ainda esse semestre. Agora explicando assim de maneira mais geral sobre a unidade, todas as unidades da linha SCAD, ela oferece, além de vários opcionais, ela já oferece padrão de série, diversos componentes que outras unidades não oferecem. Então, já começando assim, se a gente pegar a linha de sucção, todas as unidades têm acumulador de sucção, que é um item razoavelmente simples e muito importante para a durabilidade do sistema como um todo, principalmente da proteção do compressor. E essa unidade, todos os modelos de todas as famílias, isso é standard, ela já vem equipada com acumulador de sucção. Além disso, claro, as válvulas de serviço de descarga, linha de líquido, para facilitar a sua manutenção. Na parte de descarga, ela vem como opcional separador de óleo. A maior parte das unidades acabam sendo utilizadas com separador de óleo, mas vai depender um pouco da sua instalação. Às vezes você vai instalar a unidade a 10, 5, 15 metros de distância, não vale a pena você ter separador de óleo. Então o separador de óleo ele é um opcional que já pode vir ou não acoplado nela. Uma coisa bem legal também, ela já pode vir de fábrica com as válvulas de refrigeração. Então, por exemplo, às vezes você está atendendo a unidade e um evaporador, você não precisa instalar a solenoide lá no evaporador. A solenoide ela já pode vir pronta instalada aqui no equipamento.
Além da solenoide de refrigeração, as máquinas também têm a opção de degelar gás quente. Quase todos os modelos, tá? É importante consultar a nossa engenharia. Alguns modelos não têm a opção de degelar gás quente, mas quase todos têm. E se você opta pelo degelar gás quente, além da válvula solenoide da refrigeração na linha de líquido, você também já pode ter direto no equipamento a solenoide de gás quente. Então a sua instalação fica cada vez mais simples. Você não tem que instalar isso e controlar tudo isso. Tá? Tudo isso é feito automaticamente pelo equipamento e pelo nosso PLC, que é o SCAD Pro ou Compact. Ainda sobre a parte mecânica, né? Nós temos os demais acessórios, como o visor de líquido, filtro secador, tanque de líquido, o condensador de microcanal. Um item bastante importante, todos os componentes utilizados aqui são componentes de primeira linha, tá? Então, como vocês podem ver aqui, nós estamos usando um ventilador alemão. E uma coisa importante, né? Como opcional, essa unidade ela pode ser inverter ou não. Então, quando ela é inverter, a gente trabalha com esse ventilador de velocidade variável. Quando é fixo, né, ele é liga e desliga, mas sempre são ventiladores de primeira linha. Aqui nós estamos trabalhando com ventiladores da Zilabig, que é alemão e é um dos maiores fabricantes do mundo de ventiladores. Uma coisa interessante também, essa linha SCAD ela tem bastante versatilidade, tá? Então nós temos opção com compressor semi-hermético, padrão é Bitzer, mas se você precisar de outros fabricantes como Bock, Dorin, a gente pode fornecer. Nós temos então a opção de compressores semi-hermético a pistão e compressores scroll. E dentre desses compressores, por exemplo, se você opta por usar o compressor semi-hermético, você tem os métodos de controle de capacidade, que essa unidade ela pode ser on-off, ou seja, ligado e desligado, padrão. Você pode usar var-step, ou seja, são as válvulas de controle de capacidade do compressor. Então você tem aquelas válvulas que ela vai pulsando e controlando a capacidade do compressor. Isso é um método muito legal, simples e eficaz de controlar a capacidade. Eu posso, numa unidade dessa, variar a capacidade dela de 10 até 100%. Então a gente conta com essa tecnologia quando é compressor semi-hermético. E uma terceira opção de controle é o sistema inverter. Então é o mesmo compressor semi-hermético, só que aplicado com inversor de frequência. Na linha de compressores scroll, nós temos hoje três famílias básicas de compressor scroll. Temos os compressores scroll tradicionais, on-off. Depois nós temos uma outra família, que são os scrolls com EVI, que é um sistema de subresfriamento. E temos os scrolls BPM, que são os motores de imã permanente 100% inverter. Qual é a diferença desses três, tá? Todas as máquinas com compressor scroll, elas podem ser inverter. Nós aplicamos o inversor de frequência e modulamos a capacidade. Porém, nós temos uma família específica que também é um lançamento exclusivo nosso hoje no Brasil. Você não tem outra unidade condensadora que oferece essa tecnologia, que nós estamos trazendo de fora os compressores BPM. Esses compressores BPM, eles são compressores otimizados para trabalhar com variador de frequência. Então o que acontece? Eu posso trabalhar de 1000 RPM até 7200 RPM a rotação desse compressor. Então tem uma gama de variação muito grande. Além disso, ele mecanicamente é otimizado, então ele ainda oferece uma performance maior que os tradicionais e ele utiliza motores de imã permanente, que são motores ainda mais eficientes, né? O motor elétrico dele é mais eficiente. Então é uma tecnologia bem legal, ele ainda está presente em poucos modelos, mas vale muito a pena, é bem interessante. E aí o compressor scroll com EVI, que ele é aplicado em baixa temperatura, tá? Essas duas máquinas, inclusive, que são aqui atrás de mim, são duas LFA-E. Esse E é justamente do Economizer. Tem um vídeo aqui embaixo que eu vou deixar na descrição, onde eu explico mais a fundo como ele funciona. Mas basicamente, essa máquina aqui, se eu equipo ela com um compressor de 17 HPs, ele vai ter a mesma capacidade de refrigeração que um semi-hermético de 25 HPs. Por quê? Por conta desse EVI. O EVI ele é muito parecido ao turbo dos carros atuais. Então eu consigo fazer um motor menor, gerar aquela mesma potência de um motor maior, só que consumindo muito menos do que esse motor antigamente consumia. Então, basicamente, uma unidade dessa aplicada em baixa temperatura numa câmara de congelados, eu consigo uma performance cerca de 30% superior a um compressor semi-hermético, por conta do sistema EVI, e cerca de 40% superior a uma unidade condensadora tradicional com compressor scroll ou pistão hermético. Então, realmente, essa tecnologia EVI é uma tecnologia fenomenal em termos de eficiência energética e de performance de frio. E hoje também, somente as nossas unidades condensadoras são unidades padrões que oferecem essa tecnologia.
É uma coisa muito interessante que você tem que olhar mais a fundo. Vê aqui o vídeo onde eu explico em detalhes como funciona a tecnologia EVI. Agora, pessoal, se você acha que tudo que eu te apresentei dessa parte mecânica não é o suficiente para te convencer de que a SCAD é a melhor solução, eu vou apresentar um pouquinho para vocês sobre os recursos de automação que vem embarcado de série nesse equipamento. Tenho certeza que você vai gostar e que vai fazer muita diferença no seu dia a dia. Você que é um instalador, um manutentor, você vai perceber o valor disso. As unidades da linha SCAD, elas contam com o PLC SCAD Pro e SCAD Compact. A diferença, as máquinas fixas, ela conta com o SCAD Compact. As máquinas variáveis, seja por Varistep ou Inverter ou BPM Scroll, elas contam com o SCAD Pro. Os dois oferecem recursos muito similares, tá? A diferença, vou deixar uma tabela aqui que dá para vocês verem, mas você tem poucas diferenças. Por exemplo, controle de válvula de expansão eletrônica, você só vai encontrar no SCAD Pro, no Compact não. São pequenas diferenças, mas dá uma olhadinha na tabela que fica mais fácil de entender. Toda a linha SCAD, ela vem com o PLC embarcado, e esse PLC oferece uma gama de possibilidades. Então esse PLC, ele não controla apenas as funções da unidade condensadora, mas também da unidade condensadora. Então a gente monitora pressão de sucção, pressão de descarga, temperatura de sucção, temperatura de descarga, superaquecimento, subresfriamento, temperatura ambiente, corrente do compressor quando ele tem core sense, se você tem alarme de algum componente como do compressor, do ventilador, as informações dele. Você tem uma gama enorme de informações que você tem no PLC, mas ele também controla todas as suas funções do evaporador. Você não precisa ter um controlador no evaporador. Essa unidade aqui, tanto o Compact como o Pro, já sai de fábrica com capacidade de controlar até 2 evaporadores. Então você pode ter uma unidade dessa, inverter, por exemplo, ou não, pode ser fixa também, controlando 2 câmaras. E essas 2 câmaras podem ter degelo elétrico, ventilador variável, tudo isso é controlado pelo nosso PLC. Então você tem uma IHM, essa IHM pode ser remota, né? Você tem aqui essa IHM que você pode tirar ela daqui, é simplesmente um cabo de 4 vias e coloca essa IHM na porta da câmera. Ela vai te dar todas as informações, por exemplo. Em toda a nossa linha, a gente tem disponível várias saídas e entradas que você pode configurar. Então eu quero configurar uma câmera com controle de umidade. Então eu posso pegar o meu medidor de umidade relativa, que é um sinal de 4 a 20 mA, eu vou jogar para a entrada. Então eu tenho uma caixa aqui que tem todos os bornes de entrada e saída. Então eu posso vir trazer o meu medidor de controle de umidade para dentro da minha unidade, posso trazer a válvula solenoide de refrigeração, posso trazer minha resistência de aquecimento se eu tiver controle de umidade, tudo isso para o CLP, e você consegue configurar ele de maneira a controlar a sua câmera. Então ele tem rotinas para controle de umidade de câmera, para controle de degelo, sistema de refrigeração, abertura de porta, se você quiser usar um fim de curso na porta da câmara. Você consegue, por exemplo, controlar ventilador EC no evaporador. Então eu tenho um evaporador e eu estou usando ventilador EC nele, né? Que são ventiladores eletrônicos de vazão variável. Eu não preciso ser um controlador especial. O meu próprio PLC da SCAD já manda o sinal 0 a 10 que vai controlar a velocidade desse ventilador. Então é uma coisa assim espetacular que você não tem esse nível de controle em nenhum outro equipamento hoje do mercado. Você consegue, por exemplo, usar os ventiladores ECQ. Então, aqueles, sabe aqueles evaporadores de baixo perfil que tem os micromotores? Você tem alguns micromotores que são também variáveis, só que eles são de 3 velocidades. E aí você precisa de 3 ou 4 fios, dependendo do fabricante. E aí você pode modular baixa, média e alta velocidade. Essa lógica também já está incorporada no PLC. Então você não precisa, mais uma vez, ter outro controlador para isso. Você vai trazer a alimentação do seu ventilador para cá e um único controlador vai fazer tudo isso para você de uma maneira muito mais inteligente. Um outro recurso muito bacana e também exclusivo da linha SCAD, ela conta com o Frigologger. O que é o Frigologger? Todas as informações da unidade, elas ficam armazenadas no PLC por 10 dias. Então, basicamente, você tem uma tela web. Você pode pegar a sua SCAD, você tem ali uma porta Ethernet, que é uma porta de rede. Você pode ligar isso dentro da sua rede de internet ali local e você pode acessar de qualquer lugar o PLC e você vai ver todas as informações da sua máquina. Tudo que aparece no controlador você consegue ver remotamente, interagir, alterar parâmetros, puxar gráficos, e tudo isso é padrão. Não é um serviço, você não vai contratar algo à parte. A SCAD já sai no PLC SCAD Pro e Compact com essa função de web server. Então você consegue ligar isso numa rede ou simplesmente você chegou no cliente, o cliente fala: olha, tô com um problema, a máquina tem hora que não funciona. Você vai perguntar para ele: tá, mas quando foi? Ah, aconteceu ontem 6 horas da tarde.
Você espeta o computador no PLC e ele vai te dar o gráfico. Você pode puxar aquele período específico, todas as informações da máquina para conseguir entender qual que é o problema. Além disso, ele também registra os alarmes. Então, se deu um alarme de alta pressão de descarga, vai ficar registrado no log. Você consegue saber exatamente o que, que ocorreu, né? Quando ocorreu e quando normalizou. Então, recurso muito legal que ajuda demais a manutenção dia a dia, além de te dar infinitas possibilidades, né, de automação, de controle desse equipamento. Um outro recurso também muito legal, ainda falando de automação, é o Iron Software. O Iron Software é uma plataforma da Frigocenter em nuvem que tem a função de monitorar sistemas de refrigeração. E aí, para isso, existem vários algoritmos por trás. Então, hoje, com a SCAD, eu tenho uma porta Modbus disponível que você pode jogar isso para um supervisório seu, essas informações, e ver isso num sistema centralizado, ou jogar para a nuvem da Frigocenter, que é o Iron Software, que você também consegue monitorar esse equipamento de qualquer lugar. Então, veja que são infinitas possibilidades de controle e automação em uma unidade condensadora. Algo que, simplesmente, você não tem no mercado hoje. A linha SCAD também, ela conta com uma ampla variedade de tamanhos, tá? Então, aqui eu tô com uma máquina SK2, que a gente chama, que é o tamanho do gabinete, né? Na SK2, a gente tem vários modelos que se encaixam nela. Essa daqui já é SK4, então assim, a gente começa na SK1, que é uma máquina menor que essa, que vai chegar mais ou menos a 2,5 HPs, tá? Ela tem mais ou menos metade desse tamanho. Aí depois a gente tem o SK2, que vai chegar até 4 ou 5 HPs. Depois o SK3, que é igual a essa máquina, só que são dois ventiladores. Depois nós passamos para cá, que é o SK4. E muito em breve a gente vai lançar também a família SK5 e SK6. Que aí já são máquinas bem maiores, que trabalham com ventilador de 800 milímetros. Mas tudo que eu falei em termos de recursos, tecnologia, ela se aplica a toda a família, tá? Então, para você ter uma ideia, basicamente a linha SCAD, a gente começa em 1,5 HP e a gente chega a 50 HPs de compressor. Então, assim, é uma ampla gama que você tem opção de 404, 449A, 449B. Tem opção de trabalhar com fluidos A2L, que são fluidos levemente inflamáveis. Nos consulte, que tem também essa opção. Tem as linhas para alta temperatura, para baixo. Então, é uma gama realmente muito grande de capacidade. Seja você dono de uma indústria de alimentos, ou de uma indústria em geral, ou de um comércio, com certeza esse equipamento não só vai atender muito bem o que você precisa, como ele vai superar as suas expectativas. Então é isso aí, pessoal. Espero que tenha dado para entender, apresentar um pouquinho dessa linha espetacular que é a linha SCAD. Se ficou qualquer dúvida, deixa aqui embaixo nos comentários. Eu vou deixar também o link daquele vídeo do EVI. Vou deixar também o catálogo para, se você quiser baixar e ver mais informações lá. E não deixe de nos contatar se você tiver qualquer projeto que você acredita que essa unidade pode te atender. Muito obrigado e até a próxima.